Olá, sejam bem-vindos ao Hardcore Free Fire. Nessa série, faremos uma batalha entre todos em um Battle Royale. O último a sobreviver vence. Tudo isso em um mapa gigantesco. Mas para isso, teremos que nos equipar, procurar itens e bolarmos boas estratégias para não sermos pegos pelo inimigo. Ser derrotados por mobs não conta, apenas por players. Então, boa sorte a todos os participantes e que vence o melhor atirador de Free Fire do Minecraft. I'ma blow up. Fala aí, rapaziada, tranquilo aqui, quem tá falando, hein? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Hardcore Free Fire. E é o seguinte, no último episódio, pra quem não lembra, quem ganhou uma kill, né? Pode ganhar esse Jerry Can aqui, que é esse negocinho que você clica com o botão direito e ele começa a dar full no negócio que você, tipo, no veículo que você quer. E olha só, mano, agora nós tá de motinha, moleque. E pra quem não sabe, né, a gente tem 2 minutos que ninguém pode atacar ninguém, porque, né, é o tempo que você cai e fica invulnerável. Então, a gente tá todo mundo invulnerável, por isso eu já tô dando um rolê de motinho, porque eu quero ver onde tá todo mundo, moleque. Porque eu já tirei essa conclusão. Esse último episódio aqui eu vou atrás de kills. Eu quero conseguir acabar com geral, mano. Então pra acabar com geral tem que achar onde é que eles estão. Vamos dar um rolezinho de moto. Vamos ver se a gente acha alguém. Calma aí. Nossa, mano, é muito irado pilotar essa moto, velho. Será que em primeira pessoa é tão irado? Não, em primeira pessoa é zoado, em primeira pessoa é muito difícil. Tem que ser assim mesmo, é, tem que ser assim. Nossa senhora, ó. Pô, não tem ninguém aqui no meio da cidade, sério? É, não tem ninguém no meio da cidade. Calma aí, vamos dar um rolê pra lá então. Nossa senhora, mano, a motinha quebra mal o galho, olha isso. Ó, tem uma outra motinha ali. A motinha quebra muito, muito galho, cara. Porque o tempo que você poderia estar correndo igual um louco, a motinha faz por você, tá ligado? Oh, uma praia. Olha um castelão. Que é isso aqui? Um zumbi, cara, do nada. A motinha sabe aqui também, será? No! Que isso? Explodiu uma coisa ali atrás ali. Calma aí, vamos continuar andando. Vamos ver se a gente acha uma coisa pra cá, né? O ideal seria a gente passar lá pra onde tá aquele zumbi, mano. Tipo, passar pro outro lado pra ver se a gente acha alguma coisa. Vamos dar um rolê de motinha, vamos ver se a gente acha alguém. Ó, um carro. Esse carro é bom da gente pegar, hein. É, esse carro é bonzão da gente pegar. Acho que eu vou usar meu combustível nele. Eu usei um pouquinho na motinha, mas eu acho que eu vou usar um pouquinho nele, calma aí. Vamos sair fora. Quanto que tem de combustível a motinha ainda? Tem muito, cara, meu Deus do céu. Não, acho que não vou jogar a motinha fora não, hein. Não, o ruim da motinha é que qualquer pessoa... Não, vamos sair fora. O ruim da motinha é que qualquer pessoa pode me acertar, mano. Agora com o carro eu sei que eu não posso ser acertado. Calma aí, o carro tá pra cá. Calma aí. Aqui, ó. Ué. Ah, o carro não consigo. Caraca, que é isso? Tem uma coisa explodindo muito pra cá, velho. Calma. Vamos entrar aqui. Nossa, tem uma coisa explodindo muito pra cá. Será que aqui tem alguma coisa? Não. É, aqui é a casa de que já pegaram. Nossa, tinha uma coisa explodindo muito, muito pra cá mesmo. Ah, olha. Slime. Eu queria... Olha lá. Vocês estão ouvindo essa explosão? Mano, vocês estão ouvindo essa explosão, né? Vocês estão ouvindo, certeza. Tem alguma coisa explodindo pra cá, velho. E o ruim é, eu não sei o que que é. Tem alguém ali? Onde será que eu tava? Não tem ninguém lá. Caramba, e agora o medo de pegar minha motinha e sair andando, sendo que eu vi a explosão. E eu tô muito mal localizado. Ó, ouvi alguma coisa. Mano, eu tô muito, muito mal localizado. Muito, muito mal... Acabei de ouvir uma coisa. Nossa, acabei de ouvir alguma coisa passando. Ó lá, mais explosão. Acabei de ver alguma coisa passando e mais explosão. Peraí. Eu tô com munição em tudo? Não, calma aí, não tô com munição nisso aqui não. Vamos recarregar. Cara, eu tô ouvindo muito barulho, muito esquisito. Ué, a chest burst repaired through the chest of... Hã? Que foi isso? Hã? Alien. Ah, tá. Ignora. Isso aí não conta. Esquisito, mano. Ele achou um alien. Calma aí. Nossa, a minha motinha tá ali. Acho que eu vou pegar a minha motinha, mano. Já que ele falou que ele achou um alien, só que o alien não conta, tá, galera? Deixando bem claro isso pra vocês. O alien não conta, aqui o conta só pra player. É, como ele achou um alien, pelo vice alien é muito forte, eu acho que eu vou pegar a minha motinha pra dar um rolê. Cadê? Vamos ver se nós achamos alguma coisa, né? Não, pelo menos que não seja um alien essa coisa. Deixa eu sair dali. Porque pelo que eu percebi ali tem um alien. Então deixa eu sair e deixa eu ir pra outro lugar. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus do céu! Tava ali atrás o bichão, moleque! Jesus Cristo, ainda bem que eu saí muito rápido! Vou dar uma volta aqui! Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo amado!
Jesus Cristo amado, Jesus Cristo muito amado, Jesus Cristo muito amado. Dá a volta, Mafu, dá a volta e corre, porque, meu Deus do céu, os bichos tá bravos ali. Acho que foi ali onde derrotaram o Goten, certeza. Vou dar a volta aqui por cima. Eu quero ir pra lá, só que eu tô com medo, tá ligado? Não, lá não tem nada, então eu não vou pra lá, não. Esquece. Nossa, eu tô ouvindo só eles explodindo as coisas. Talvez seria bom se a gente subisse aqui, né? Calma aí. Matinha, foi legal ter você, mas agora eu vou precisar de dar um outro jeito de passar pra cá. Calma aí. É, porque daqui de cima eu sei que eu vou ter a visão de todo mundo, sabe? Aqui, daqui de cima, galera, tá vendo? Daqui de cima eu vou ter a visão de todo mundo. E onde eu quiser pular, eu posso pular. Eu acho que o Goten tava tentando fazer isso, só que ele deve ter visto algum alien. Aí o alien pegou e atacou ele. Talvez seja isso. Se for isso, a gente pensou muito igual. Se for isso, meu Deus do céu. Caramba, caramba, o Goten. O Goten levou o Bruninho, Meu Deus do céu, então quer dizer que sobrou eu e o Goten, mano. É isso mesmo, sobrou eu e o Goten. Que isso, mano. Calma aí. Olha lá, yeah, eu vi. Olha o cara retardado. Caramba, mano, onde é que são os arenas, tá? Onde é que ele tá, mano? Eu não tenho a menor... Cara, o pior é, eu não tenho a menor noção de onde o Goten possa estar. Essa é a pior parte. Eu não tenho a menor noção de onde o Goten possa estar. Não tenho a menor noção. Tipo, eu não tenho um pingo de noção de onde o Goten possa estar, galera. Eu vou até andar com a 12 na mão, porque ele pode estar aqui em... Ele pode estar aqui em cima, eu não sei. Calma aí. Andar com a 12 na mão é um negócio no olho, né? Calma aí. Nice. Pulei. Nossa, mó difícil subir aqui, hein, velho. Pelo amor de Deus. Jesus Cristo. Quase impossível de subir aqui. Caramba, onde é que esse cara tá? Vai, Renê, confio. Valeu, Bruninho, obrigado. Só tem de achar o Goten, que eu não sei onde é que ele tá. Calma aí. Se eu quebrar aqui assim... Mano, eu vou quebrar na mão mesmo, dane-se. Dane-se, tá pra quebrar na mão, vou quebrar na mão. Os caras fez picareta, eu só não fiz picareta porque eu não queria perder meu tempo, né? Aí, pronto, vamos quebrar na mão mesmo. Vamos quebrar na mão, o que não der pra subir não é quebrar na mão. Nossa, eu vou subir, mano, eu vou subir lá em cima e vou ter visão de tudo. Assim que eu tiver visão de tudo, o Goten tá muito ferrado, mano. Porque ele não... Mano, é impossível você subir aqui de primeira. É muito impossível. A não ser que ele ache o meu caminho, tá ligado? Fora isso, é muito impossível. Calma aí. Aqui. Nice. Quebramos. Boa. Calma aí. Quebra aqui também. Vai. Boa. Nice. Quebramos. Já era. Quebramos. Tamo no ponto mais alto de todo o server, mano. A gente tá simplesmente no ponto mais alto de todo o negócio. Daqui tem como a gente chegar ali, pra vocês terem noção de tão alto que nós tá. Goten, cadê você, hein, Goten? Cadê você, Goten? Cadê você? Hã? Cadê você, Gotenzinho? Cadê você, carinha? Cadê você? Eu quero muito te achar. Quero muito te achar pra você ver quem é o pro player da Sniper aqui da Alp. Nossa, mas ele deve estar muito no cafuné do Judas, não é possível. Cadê você, Gotenzinho? Cadê você, Gotenzinho? Cadê? Onde que tá você, filhote? Fala pra nós. Onde que tá você? Só eu e ele agora, o mapa ficou gigante pra nós. Quando era só... Quando era todo mundo do mapa... Quando era todo mundo, tipo, todo mundo via todo mundo. Agora eu quero ver achar alguém. Ainda mais se tá, tipo... Ainda mais como o Goten... Sei lá, deve tá longe pra caramba. No mínimo, ele tá muito longe. Tô naquele lugar onde nos encontramos. O quê? Já sei onde ele tá. Já, nossa, já sei muito onde ele tá. Caraca, ele tá lá do outro lado do mapa. Daqui eu nunca vou conseguir achar ele, peraí. Já sei, peraí. Toma então. Vamos lá então, Gotezinho. Se você tá aqui, né, vai chegar de um jeito diferente em você, moleque. Né, vai chegar aéreo. Eu preciso de uma estratégia. Eu preciso muito de uma estratégia pra chegar nele. Porque se eu chegar nele aéreo assim, só aéreo, ele vai me ver caindo, tá ligado? Então eu preciso chegar em algum lugar de onde ele me veja, de onde ele não me veja e eu veja ele. Eu acho que aqui é um lugar bom. É aqui. Aqui é um lugar bom, aqui é um lugar bom. Ali é o lugar onde ele tá, tá vendo? Ali, ó, lá na frente, galera. Ali é o lugar onde ele tá. Olha lá, já ouvi bala já. Tá dando bala. Tá dando bala, tá dando bala, tá tentando dar bala, mandar real. Nossa senhora, tem alien ali, velho. Ele tá tentando dar muita bala, velho. Onde é que ele tá? Onde é que esse lazarento tá? Mano, onde que esse lazarento tá, mano? Ah, ele tá lá. Nossa, só que a distância que ele consegue chegar é muito grande, eu não consigo chegar ele. Calma aí, aqui. Calma. Vou lá pra cá. Cara, onde é que ele... Ai, caraca! Que Alp foi essa que cantou aqui na minha orelha? Caramba, o Goten foi eliminado agora por um bandit, velho. Toda vez ele é eliminado por alguma coisa diferente no meio do nosso PVP. Meu, ainda bem que é só pra player que conta. Calma. Só pra player conta.
Só pra player que conta. Nossa, mano, ainda bem que ele foi eliminado pra esse cara, que eu fico aqui meio no cantinho, já escondidinho. Eu só tenho que ver ele agora, porque ele vai ter que voltar pra onde ele tava, né? Pra pegar os itens dele. Onde que ele tava? Onde que esse lazarento tava, que eu não vi? Nossa, cheio de explosão que tá acontecendo. Calma aí. Seria bom se eu tivesse uma poção de invisibilidade. Naquelas poções tinha tudo, menos invisibilidade. Eu tô com medo dele tá perto desses aliens aqui, tá ligado? Não, ele não tá. Ele não tá perto dos aliens. Definitivamente o Goten não tá perto dos aliens. Onde é que esse cara tá? Tô de volta. Onde é que esse cara tá, mano? Onde é que ele tá, mano? Que eu não consigo ver. Não achei ele até agora, velho. Bora, ué. Não tô te vendo. Vai, bora. Não tem a menor noção de onde ele tá, mano. Será que ele tá aqui em cima? Não, não tá. Não tava vendo o nick dele. Eu te vi. Claro. Eu tava voando. Claro, eu tava voando. Não tem nem como você não me ver, né, cegão? Aí você tá sendo engraçado, né? Cadê esse cara, mano? Mano, eu tô num lugar muito de boa aqui. Cadê ele? Cola no lugar mais alto. Ele tá lá. É, ele tá lá. Ele tá lá, ele tá lá, ele tá lá. Eu tô... Ele tá lá. Certeza que ele tá lá. Mas eu não vou também assim, né, filhote? Você acha que eu sou burro de você assim? Seria bom se eu fosse ali... Achei, olha lá. Ele não me viu. Se liga. Olha essa aqui, galera, ó. Calma aí. Toma! Nice! Não creio. Mano, eu sabia, velho. Falou qual o lugar mais alto. Mano, ele não me viu. Aqui era o lugar perfeito pra tá. Não creio. Mano, aqui era o lugar perfeito pra tá, tá ligado? Muito GG. Olha lá. Ninguém, mano, não tem como você perceber que o cara tá ali, velho. Não tem como você perceber que o cara tá ali. É muito impossível que você veja que o cara tá ali. É muito, muito impossível. Aí, tipo, ele... Ó, porque, ó, se liga, galera. Ó a visão do cara, ó. A visão do goteiro é assim. Ele tava aqui. Ali de cima, só dá pra você me ver. Mano, não tem como. É de verdade, não tem como você ver dali de cima. Eu tava ali, tá ligado? Aí ele só tomou só pelas costas, velho. Tava ali. É, não tem como. Verdade, ali é o lugar perfeito, mano. Não dá pra ver, ó. É muito impossível do cara me ver se eu tivesse lá. Ele teria que ser muito... teria de perceber muitas coisas, tá ligado? Ele teria de perceber muito... Para... Olha. Ô, caramba, sai daqui, slime lazarento. Ele teria de perceber muito bem as coisas. Sai daqui, eu disse, sai daqui. Isso, sai daqui. Pronto, sai daqui. Tá achando que eu sou Goten pra morrer pra mob, é? Caraca, moleque, mas isso aí. Vinguei você, Bruninho. Verdade, né, mano? Bem que você falou, vinguei você. Tamo junto, moleque. Mas é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Eu fui vencedor, grande campeão, como bem esperado. A nossa estratégia de ser o pro player de Alp, acho que funcionou, hein, mano? Se você achou da hora essa play última aí, comenta aí. Mano, é estratégia, tá ligado? O Goten pensou... Que isso? Caraca. O Goten pensou que eu ia estar lá pra lá, porque ele ouviu as balas. Quando ele foi ver, toma. Só um headshot nas costas dele. Falou, tchau e fui!